Estamos aqui em São Sebastião. Agora não vou falar errado, porque desde que a gente tá vindo pra cá, eu estou falando que estou em São Vicente, gente. E não é São Vicente, é São Sebastião. Viemos trazer a Thalita conhecer a praia do Brasil, gente, porque ela não conhece. Vamos atravessar aqui. Viemos passar o ano novo na praia, gente. Olha que delícia. Aê! A Thalita não conhece a praia do Brasil, gente. Eu falei praia do Japão, né? Mas a praia do Brasil... Ai, gente, tá muito quente, hein? Muito, muito quente. Lá em Itapê, nublado e frio. Aqui, olha só. Ó o povo ali já. Todo mundo brincando, nadando, olha que coisa boa. E a gente veio então olhar aqui, conhecer. Tá cheio de gente, a gente veio na casa dos amigos da mãe dela, né? E daqui a pouco acho que todo mundo vai vir pra cá, então a Thalita já veio. Ó, Thalita, pisa na areia pra você ver. Porque a areia do Brasil, gente, é diferente da areia do Japão. Será que eu piso aqui? Tá quente? Ó, a areia do Japão, ela é grossa. Não é fininha como a do Brasil. Vou pisar quando eu for entrar no mar, tá muito quente. Não tá quente, não. Ai, gostoso. Ah, não, tá gostoso. Tá? Ó. Pisa, Thalita, você vê que gostoso? Gostoso. Nossa, você viu que fininha que é? Caramba. Que deixa eu pegar meu sapato aqui. E talvez as pessoas possam olhar, mas, bom, tem uma menina andando lá de uma prancha e tá filmando lá. Então, ok, né, gente? Yeah! Olha, Thalita, olha o que tem aqui no Brasil que a Thalita não... Olha os... Barraquinha, gente. Não tem no Japão, esses quiosques não tem no Japão. Então vamos aproveitar bastante, vamos filmar tudo pra vocês, tudo que a gente fizer, aprontar, se a gente for fazer desafio, seja o que for, a gente vai gravar pra vocês, tá bom? O momento que a Thalita vai molhar o seu pé em águas brasileiras. Gelado. Mãe, aqui tem buraco? Não, aqui não, aqui é errado. Ai, gelado! Não, mas tem buraco? Não, não tem buraco, Thalita. Não é que nem a praia do... Olha quanto barquinho tem, quantas lanchas, né? É, então, é diferente, nossa. Ai, que gelado! Ai, gelado! Ai, que gelado! Não, Thalita, não joga água, Thalita. Então, gente, a praia que a gente... É bem pertinho da casa, na verdade, né? A praia aqui, a gente atravessa essa rua aqui. E logo ali acima tá o apartamento que a gente vai ficar. Hã? Tá geladinho. Tá gelado? Tô andando descalço, gente. É, olha aí. Gente, já estamos prontas. Nossa, eu tava filmando assim, parecia que eu tava pelada, né, gente? Tô com biquíni. Aqui tá a Ju, oi, Ju? Oi. E a minha mãe tá ali, olha, de chapéu, rica e fina. Rica e fina, com PH. A tia ali atrás, com chapéu também, rica e fina. E o tio ali na frente, com as cadeiras. Gente, tá um sol que eu fiquei chocada, porque quando a gente tava vindo, tava garoando bem pouquinho assim, e ontem tava chovendo bastante, e eu achei que ia chover hoje. E eu estou muito feliz porque fez sol, gente! E olha meu chapelão? Chapelão. Minha mãe tinha feito um coque, ela colocou o chapéu, a gente ficou rodando assim, o chapéu ficou muito engraçado. É porque eu tenho que usar o chapéu por causa da cirurgia que eu fiz no nariz, gente, então não é bom abusar, né? É. Eu vou colocar meu óculos porque eu fiz coque, então se eu colocar o chapéu não vai ficar muito legal. Eu tirei o coque, mas na hora que chegar lá eu tiro o chapéu e faço o coque. E aí? Então até daqui a pouco, gente. Oi, gente, voltamos e agora tá todo mundo aqui, falem oi. Oi. Ah, tem gente lá na frente, fala oi, cadê o pessoal aqui atrás? E agora sim, tá aqui o esquadrão maluco, né? Tá todo mundo unido, gente, e tá um sol de rachar. Essa rua de dias normais não tem um carro, olha todo carro. Tá lotado. É, eles estavam falando aqui que em dias normais, fora de temporada, isso aqui é fantasma. Não tem tudo isso aqui, ó, de carro, né? E agora que é final do ano, virada, olha só. Lotado, né? Um trânsito aqui. Então, a hora que a gente chegar lá, a gente mostra mais um pouquinho pra vocês. Com licença, porque eu estou com meu chapéu, tá? Ai, rica e fina, quase que dá uma chapelada. Gente, olha só. Minha mãe. Vai, mãe. Roda. Dá oi. Oi, tudo bem? Como estão vocês? Como que é seu nome? Fala. Meu nome é Moisés Ramos. Moisés Ramos. Sabia que meu pai se chama Moisés também? É. Moisés Alexandre. Oh, que legal. São dois Moisés, dos 10 mandamentos. Isso, maravilha. Tchau. Tchau. E aí tem o pessoal brincando. Cadê o pessoal? Já saiu. Ah, o pessoal já... Gente, eu achei que todo mundo tava aqui, não tá. E olha só, gente. Praia. Gente, olha a situação da pessoa, chapéu, óculos, porque não posso ficar sem isso aqui, senão Recomendações médicas. A Thalita voltou lá e a gente já vai pra casa almoçar porque está muito quente. Deixa eu ver onde o pessoal tá. Ai, tá quente. Ai, socorro. Vai pra cá. Ai, tá quente. Ui. Socorro. Quente. A Thalita tá aqui, ó. A Thalita tá aqui, ó. Até que não tá tão super lotado assim, ó. Lá atrás tem uns barcos. Ali tem aquele banana que o pessoal tá bagunçando aqui, ó. Aí tem umas barraquinhas. A Thalita tá ali. Aqui, a Thalita? Ela quer que tire foto. E a Thalita ainda insiste em voltar. Gente, eu tô toda descabelada. Olha que nheca. Porque eu sou muito branca, eu já tô ficando queimada. Meu Deus do céu. Então acho que a gente vai almoçar agora. Não sei se o pessoal vai almoçar. Não sei o que a gente vai fazer. Mas depois a gente vai mostrando mais pra vocês, tá bom? Nossa, gente, como encheu agora a praia. Nem parece aquela hora que a gente chegou, não? Caramba, olha aqui como encheu. Desse lado. Pra lá também. Isso porque eles falaram que essa praia não é a que tem mais movimento, né? Nossa, que sol, gente.